Olá, como vai? Tudo bem? Vou arrancar algumas molduras aqui do vidro. É fácil. É só cutucar debaixo dela com a espátula que ela vai soltando de pouco a pouco. Essa peça trincou, mas não faz diferença, não, que é só eu montar lá no lugar e dar acabamento direitinho nela. A emenda do vidro, é onde tem um vidro no outro, faz uma faixa de 1,5 cm mais ou menos, é ali que deu errado agora. É porque eu tenho que encher aquilo ali agora, porque saiu o pedaço dali agarrado na moldura.